Quadril baixo, quadril baixo. Isso aí, isso aí. Quadril baixo. Trava o joelho dele. No leg lock, Evandrinho. Trava no leg lock, Evandrinho. Põe ele as costas no chão. Aê, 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 aê mesmo.
Paes. Isso aí. Tem junto aqui, ó. O Badu aí não perde mais não, hein. É aí mesmo. Vai gradativo. Aê, garoto. Vai, agora. Aê, Rodrigo. É aí mesmo. Segura essa dica, isso aí. O corpo tá encaixado, aí é igual ele. Adulto, masculino. Marrom, pesadíssimo. Área de aquecimento. Coordenador 5. Rodrigo. Não perde a conta, tem 3 minutos, bora. 3 minutos, vamos. 3 minutos. Ele, bora, mano. Ele que tem que correr. Vai correr, Nicolas. Vai correr, vamos! Obrigada, Nicolas. Obrigada, Nicolas. Vamos, Nicolas.